Está uma manhã fantástica aqui na praia. As ondas estão bem agitadas, metem-nos para uma energia natural. Essa energia que se faz sentir através do som, através do ar e através do olhar e outros sentidos que eventualmente nós possamos aprimorar em contacto com esta natureza pujante de energia, de força e de si própria, em conexão com o céu, a terra, o mar, com o universo. É esta conexão que se torna absolutamente essencial para harmonizar tudo o que existe acima da terra. E penso que o afastamento do ser humano desta energia se traduz muito na aquisição e na luta pelos bens materiais, que vai muito para além da sobrevivência e mesmo do desenvolvimento pessoal, se é que é esse o principal objetivo que nós temos quando saímos do útero das nossas mães e que ocupamos um espaço físico nesta terra. São esses bens naturais, materiais, queria dizer, que nos vão afastando do equilíbrio, da harmonia, do alinhamento, e atrevo-me a dizer, não porque o sinta, porque estou bem longe disso, mas porque repetidamente ouço do amor inerente a esta realidade, a esta energia. E o amor inclui tudo. A aceitação da revolta, da calmaria, que não é hoje o caso, não há tão extremamente revoltado, parece irado, mas sempre em comunhão e sempre em beleza e na unificação da dualidade, do bem, do mal, do ódio e do amor, sendo aparentemente uma única face da mesma moeda. É essa unidade, a unidade no amor, dizem algumas religiões, e que nós decidimos afastar a outro lado da moeda, que se calhar é só um único, que é o ódio, a raiva, as coisas que nós aprendemos a classificar menos boas, mas que calhar são meramente um ciclo fechado, uma única coisa, e que sem uma não existe a outra, e portanto uma e outra são a mesma coisa. A seguir a uma coisa má vem uma coisa boa, e a seguir a uma coisa boa vem uma coisa má, e isso tudo se calhar é envolto numa energia maior e suprema, que é o amor. Bom, e para não me tornar repetitiva nem maçadora, deixo aqui esta mensagem de hoje para que seja mais fácil reter. Deixo-vos com o som do mar e das ondas.